Olá, seres! Veja este estarrecedor vídeo real de uma suposta criatura humanoide, que foi filmado por uma câmera de vida selvagem com visão noturna e ativada por movimentos, em uma floresta perto de Sydney, Austrália, em outubro de 2022. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho. E vamos de conhecimento. Seria um alienígena ou apenas um animal? Uma câmera de trilha ativada por movimento captou o que parece ser uma pequena criatura humanoide espiando da escuridão. Teria mesmo sido um ser alienígena, pareidolia ou outra coisa mais mundana e sobrenatural? A filmagem, que foi gravada em 21 de outubro de 2022 perto de Sydney, Austrália, por uma câmera de vida selvagem ao ar livre com visão noturna, foi analisada por um perito. Ela mostra algo incomum no canto inferior esquerdo, algo que parece ser uma pequena criatura humanoide espiando da folhagem com seus dois olhos brilhando na escuridão, enquanto sua cabeça se move de um lado para o outro. Esse movimento parece ter sido responsável por ativar o sensor de movimento da câmera. É claro que, dada a baixa resolução e a escuridão, é muito difícil discernir exatamente o que a criatura é. Há toda a possibilidade de que seja simplesmente um animal como um gambá que foi iluminado de forma a dar a aparência de um pequeno humanoide. Veja a análise da filmagem do suposto ser. Durante a análise, o investigador se mostra curioso e tenta achar uma explicação mundana para o que aparece no canto da imagem. De fato, há alguma coisa ali, mas afirmar categoricamente que seja um alienígena é tirar conclusões precipitadas. De qualquer modo, a câmera é ativada pelos sensores de movimento, e como nada mais aparece na filmagem, especula-se que de fato algo ali a ativou. Nas imagens, há dois pontos de luz, que são aparentemente causados por um fio de teia de aranha próximo da câmera. Mas logo abaixo estão outros dois pontos reflexivos, supostamente os olhos da criatura. Dito isto, é certamente um vídeo interessante e uma explicação definitiva permanece longe de chegar. Acompanhe agora atentamente esta filmagem, e tire suas próprias conclusões. But this down here, I've never seen anything quite like that. Don't know what that is. It definitely looks like some sort of a small creature. Doesn't look like a raccoon, definitely doesn't look like a deer. Way too small to be a deer. But it does look like there's something looking at the camera over there, right next to that tree. Yeah, right there. I know the pixelation is a little bit heavy here, but that's the best we could do with what we had to work with. I went in a little closer and it became even more pixelated. Here's yet another enhancement, kind of pulled forward a little bit more of the what looks like a head over there in the far left-hand part of the screen. This is a zoomed in enhancement. I paused it right there. And you can definitely see what looked like two eyes attached to an oversized head. That's basically what we see. You guys tell me what you see over here. I don't claim to know what that is. I'm just trying to analyze what we can see. Looks like two eyes right there. That's what compelled him to share this video, as it looked like some sort of a small creature over there next to that tree that showed up in the field of view of his outdoor wildlife camera. A couple other things I wanted to offer some clarity on. These two things right here, I referred to them as lights. Those are not lights. I mentioned them as lights at the beginning of the video. Those are caused by a cobweb right up here. A cobweb that's very close to the housing of the camera. Only occurs in nighttime settings. I've seen this before many times. Sometimes these little dots will appear in a long line. They look like they're far away from the camera. These are actually right up next to the camera, and they appear as little bitty dots of light
Those are attached to a cobweb. The second thing I wanted to point out was behind what looks like eyes over here. These are behaving like eyes would behave in a nighttime setting, like a cat or a raccoon would look at a camera in a nighttime setting. Well, that's what these are behaving like over here. But notice the dark circle on the tree. I believe that's being caused by the round feature of what looks like a head over here with two eyes on it. I believe that dark circle you see right there on that tree is being created by whatever that is over there, pretty close to the ground. It looks like maybe it's 2.5 feet tall, if I had to guess, and you can see it kind of moving around right there. It's moving independently of the wind. You can see the leaves right there are blowing at a much faster pace. This thing is moving on its own. It's not necessarily, at least in my opinion, being influenced by the wind, and you can see what look like eyes right there reflecting in the camera in the nighttime setting. Fiquem ligados aqui no canal Seres para as próximas revelações dessa aparição.